Ei, Luizinho! Ou! Oh, acorda aí, Luizinho! Nossa, meu! Mó cheirão de bosta! Para de besteira, cara! Não tá vendo que deu ruim pra gente? É certeza que a gente foi sequestrado pela máfia! Ah, nada a ver, meu! Tu não tá na Itália, não, ô Mario Bros! <laughs> é certeza que isso deve ser uma pegadinha lá da festa, meu! Festa? Sim, Mel. O Fabinho alugou um sítio no interior para fazer uma social, sabe? Só com os mais chegados. Pode crer, eu lembro disso mesmo. Na verdade, a última coisa que eu lembro é que eu tava indo de carona no Uno do Marquinho e o Chico tava falando que tinha descoberto uma tal de bala mística. Aí Léo, pega uma bala, essa aqui é interdimensional, bicho. Não, eu tô de boa. Olha o fim de mundo que o Fabinho aluga um sítio. Parece que nunca vi um filme de terror na vida. Relaxa, meu chapa. Esse fim de semana vai ser o bicho. Ele falou que vai até passar Interstellar no telão. E isso te anima exatamente porque? Ih, E lá o malucão. Qual é, Léo? Pega uma balinha aqui. Vai te ajudar a deixar de ser tão chato. Não, cara, eu não quero uma balinha. Agora eu só quero entender o que, que Interstellar tem a ver com essa festa. Eu falo ou você fala, Marquinhos? Fala tu, menor. É o seguinte, Léo. Você lembra que o filme aborda a viagem no tempo, certo? Sim, eu lembro. Mas a grande mensagem do filme está na relação do pai com sua filha, que no final revela. O quê? <laughs> <Muito otário. risos> Pega logo uma bala aí, ô cavernoso. Tá, vai, deixa eu ver qual que é dessa bala. Ah, então foi isso. Eu não devia ter aceitado bala daquele Noia. Aí, Luizinho, se liga no que eu achei no meu bolso. Um cupom da Shopee? Muito insano, hein, meu? Não, pô. Foto errada. É essa aqui. Uma foto da Shirley? Nossa, meu. Bem que eu vim tudo de gracinha com ela ontem. Ah, você <laughs> tá ligado, né? O gingado do pai é diferente. Uma pena que ela é namorada do doido da peixeira que vive lá na Smart Fit, né? Que? Que história de peixeira é essa? Ah, Mel, ele é conhecido como chimbequeiro, mas ninguém sabe o nome dele de verdade. Tudo que se sabe é que ele tá sempre cheirado de pré-treino, jogando uma peixeira pra cima e pra baixo e tentando vender uns whey caseiro lá. Aqui ah, que pariu. Era só o que me faltava. Mas, Luizinho, ele tava na festa ontem? Tava não, Mel, ele não frequenta esses ambientes. Ah, então sorte a é dele. Porque se ele viesse de gracinha, a gente já ia resolver tudo ali mesmo. Eu não sou do tipo que leva desaforo para casa. Nossa, Mel, tu é praticamente o um Manobral. Então vamos fazer o seguinte: eu vou lá chamar ele, aí vocês já resolvem tudo de uma vez, Mel. Não, pera. Como assim? Você conhece ele? É evidente, né, Mel? A gente estudou junto no colégio Sol Ardente. E ele também fazia GeoJetsu lado do lado de casa. Todo fim de ano, meu, ele saía da cadeia e era mó festa lá na rua. É, pensando bem, é melhor não, Luizinho. Às vezes o cara é todo problemático assim por motivos pessoais e tal. Ah, agora já era, meu. Tô afim de ver uma baita confusão. <laughs> Oxi, você tava solto esse tempo todo? Mas esse é um filho de uma Fala aí, pessoal, beleza? Redfield falando. E esse vídeo de redublagem é um formato que eu sempre quis tentar fazer e com a hype de Resident Evil 4 bombando, eu senti que era essa hora. Então, se eu conseguir te divertir, nem que seja um pouquinho com essa maluquice toda, não se esquece de se inscrever aqui no canal e deixar aquele like monstro para eu saber que dá para fazer um pouco mais disso aqui. Um grande abraço a todos que acompanharam até aqui. Fiquem com o papai do céu e fui.